274. E galera, ó, sabe o que é isso aqui? Caneca um bando de boa. Quer concorrer? Eu digo pra você como. Este é o curso que mais está transformando a vida das pessoas. Autoconhecimento e Firmezas 2018. As pessoas perguntam por que curso de autoconhecimento na Umbanda. Muito simples, meu filho. Se você não se conhece, não sabe seus pontos positivos e negativos, não consegue encontrar equilíbrio na sua energia, tanto mais difícil fica você se conectar com a energia de Deus, dos orixás e da espiritualidade. Por isso, o autoconhecimento é fundamental. Autoconhecimento e Firmezas 2018. Venha e sinta a transformação na sua vida também. É, Sombrão! Vou lembrar, galera, se você quer ganhar uma caneca Umbanda boa, é muito simples. Isso você não compra, isso você só ganha, você concorre. E como é que você faz? Você vai no Facebook, acompanha o nosso post, faz ali um comentário e marca 3 pessoas. Também tem que curtir a página do Facebook. Se você prefere o Instagram, você vai no nosso post no Instagram, no perfil do Instagram, e vai lá também, deixa um comentário marcando 3 pessoas e também passa a nos seguir no Instagram. E você automaticamente estará concorrendo à caneca Umbanda boa. Lembrando que é uma caneca para o povo do Instagram e uma caneca para o povo do Facebook. Se você quer mandar pergunta, manda pergunta, não manda no comentário do YouTube. Manda pergunta aqui, ptd@umbandaboa.com.br. E se você quer acessar um beijinho, quer aquele abraço apertado do Marte do Sombra, aqui, salve@umbandaboa.com.br. E agora, Sombrão, fala pra nós. Tem sessão beijinho? Opa! Temos que mandar um salve para o nosso aluno José Eduardo Palhares Bortoleto, lá de Contagem, Minas Gerais. Neste dia 19 de maio, ele estará completando 41 anos. Pá. A você, José Eduardo, nosso irmão, nosso inscrito e nosso aluno, eu desejo a você que todo mal se encerre no fechamento do seu ano e que nesse ano novo particular seu, todas as coisas melhores do mundo terreno e espiritual lhe sejam outorgadas. Todas as bênçãos de saúde, proteção, paz e prosperidade. Um grande abraço no Umbanda boa, axé do Umbanda boa, e que Oxalá te abençoe hoje e sempre. E Sombra, me diga o que existe nos teletipos interespirituais na pergunta de número 1. No último PTD, sobre a esposa que faz firmezas para a proteção do marido que é policial, isso não é o mesmo que ela tomar o remédio para curar uma dor que ele sente? O correto não seria ele fazer as suas próprias firmezas, Márcio? Muito bacana a sua pergunta e você vai me dar a oportunidade, inclusive, de dar uma resposta pessoal minha. Pessoal, normalmente eu dou uma resposta no PTD, aí eu respondo gente que manda e-mail, que coloca no YouTube, no WhatsApp. Ah, Márcio, essa resposta sua poderia ter sido desse jeito, poderia ser daquele, bababá. Eu falo, gente, é o seguinte, eu não sei as perguntas que são feitas. E é um pai bola, pum, é no tiro. É o que eu sinto no momento, que é o que eu respondo aqui efetivamente para vocês. No caso daquela moça, você fez um apontamento muito interessante. O ideal seria que o marido dela fizesse. Mas como eu percebi no teor do que ela escreveu, que o marido não é muito afeiçoado a esse tipo de prática. E que essa parte da fé nessa família coube a ela. Então não adianta eu pedir para ele fazer se ele não vai fazer. Eu prefiro que ela faça e, através da intercessão dela, o anjo da guarda dele seja cuidado, o Exu dele seja cuidado e que ela possa render as obrigações para algum, para que ele receba o axé de alguma forma. Que eu tenho certeza que ele não se opõe a ela fazer, mas eu acho que ele não tem disciplina para fazer. Foi o que eu senti naquele momento de responder. Eu não racionalizei, mas realmente o ideal é que a própria pessoa faça as suas firmezas. Mas é o que eu falo, pessoas com quem você tem um laço direto, como pai, mãe, familiares diretos, e marido, esposa, companheiro ou companheira, também poderão fazer sem maiores problemas, vai causar a mesma intercessão e ajuda que a pessoa precisa. Certo, Sombra? Certo, o laço e o amor familiar acaba compensando isso, né, Márcio? Mas não fique preguiçoso porque eu tô falando isso, não fala pra sua mulher, pra sua mãe, fica fazendo firmeza pra você, não. Sempre que você faz, é óbvio que o laço que se cria é muito mais forte. Que o cara, ele quer chegar pro pai de santo e falar, quanto que é, pai, pra você cuidar das minhas coisas aí? Ah, o pai de santo fala, é tanto, ele paga e não quer nem saber.
viu? Para que o axé possa chegar a você, você também tem que estar em sintonia com o axé. Isso que favorece a benção, certo? Sobre a pergunta de number two. Eu gostaria de saber, Márcio, se um espírito pode ser exterminado. Se a resposta for positiva, em qual circunstância? A resposta já de cara é não. Um espírito não pode ser exterminado. Eu nunca nem sequer ouvi falar, nem li, nem estudei, nunca. Primeiro, a ideia de um espírito é que ele saiu diretamente do poder original de Deus e Deus está permitindo que esse espírito siga o caminho dele de evolução e quando ele se tornar perfeito, um dia, depois de muitas e muitas elevações, ele vai retornar à energia original de Deus. Então, se a energia de Deus a gente pressupõe que seja indestrutível, porque ele é onipotente, ele é todo poderoso, então também um espírito não pode ser destruído. Um espírito pode ser enclausurado. E dentro da Umbanda nós temos o seu Mulu, como aquele o grande orixá, que poderá pegar um espírito que repetiu a mesma falha, o mesmo erro, por muitas vezes, ou causou um grande dano para a humanidade de alguma forma. Ele poderá condensar esse espírito vai perder a forma, vai se tornar o quê? Um ovoide de energia. Seu Mulu vai lá colar no teto da caverna dele, e esse espírito, ele perde a forma, mas não perde a consciência. Lá ele ficará 200, 300, 500 anos, para que ele reflita, para que novamente ele receba uma nova oportunidade de reencarnação depois disso, depois de muita reflexão. Muitos dizem que o próprio espírito de Hitler não estaria nem aqui no nosso plano terreno, estaria preso em Júpiter. É o que alguns dizem, para que ele não cause nenhum tipo de influência ou não pudesse, assim, movimentar outras falanges de outros espíritos, para garantir que ele não vai interferir na evolução da humanidade. Nós aqui, tanto encarnados quanto desencarnados do planeta Terra. Mas não, o espírito não pode ser destruído. Esta é a minha opinião. Certo, Sombra? Um espírito é uma chama que não se apaga nunca, Márcio. Se fosse assim, nós teríamos exterminado uma banda de espírito de porco que tem por aí, né, Sombrão? Mas como não dá, nós só torce e ora pela evolução desses irmãos. Sombra, me diga, pergunta número 3, o que é que tem? Estava eu tomando banho quando senti algo esquisito. Na minha tela mental, de repente, apareceram umas entidades rindo, querendo me botar medo. Logo, firmei a cabeça pedindo ajuda e apareceu um cachorro enorme latindo. As tais entidades saíram correndo e sumiram. Aí apareceu o senhor Tranca-Ruas e me disse que eu posso pedir ajuda para esse cachorro sempre que eu precisar. Isso, na hora, me deu uma total segurança, mas daí bate aquela dúvida. Se isso não pode ser coisa da minha cabeça, Márcio. Eu vou falar, segundo a minha opinião, não pode ser coisa da sua cabeça. Sabe, meu irmão, é o seguinte, eu falo assim, nós não somos tão criativos assim, sabe? E você está tomando banho, aquela coisa, cantando, e de repente vem uma imagem dessa na mente. Você não tem todo esse poder criativo de inventar entidades gargalhando, tirando sarro de você, querendo te colocar medo. Isso acontece porque eu acho que é um vislumbre da espiritualidade e é uma forma que a gente tem de poder ficar esperto, estar alerta, estar pronto para a investida do plano negativo. Agora, o cachorro, não sei, você não falou se o cachorro era preto, branco, amarelo, azul, mas normalmente o cachorro está muito ligado ao Obaluaê, mas também poderá estar ligado a Exu, como uma grande referência ao cachorro Cérbero, que guardava os portões do inferno. Então o cachorro pode estar ligado primeiro ao Obaluaê, o Mulu, ao Exu e em muito menor quantidade ao Ogum. Então, tanto a força de Obaluaê, o Mulu, quanto de Exu seriam suficientes para banir qualquer espírito para qualquer lugar. Digamos assim, pode ser que esse cachorro ele siga algum dos seus guias e eles deixam o cachorro para cuidar de você enquanto eles possam se mobilizar ou trabalhar em outras esferas ou em outras frentes. Então, assim, você pode pedir para o cachorro, não é loucura. Se o compadre Tranca-Rua veio também na mente falando, pode pedir para o cachorro, peça para o cachorro, vim, chame o cachorro, só que ele não disse o nome. Não sei se você vai assobiar, se você vai estalar o dedo, mas mentalmente chama o cachorro na sua cabeça e o cachorro vai fazer a sua segurança
para que nenhuma entidade negativa se aposse da sua cabeça. Certo, Sombra? Certo, Márcio. Você, quando morrer, vai pedir também para os cachorros espirituais? Você adora cachorro, né, Sombra? Olha, tenho certeza que eles vão estar junto me amparando, Márcio. O Sombra ainda ampliou aqui o canil dele. Então tem hora que para gravar com a cachorrada aqui não é fácil, galera. E meu filho, minha filha, eu falo pra você, quer mandar pergunta pro PTD? Aqui, ó, ptd@mandeboa.com.br. Quer mandar sessão beijinho, pedir um abraço do Márcio e do Sombra? salve@mandeboa.com.br. Vou pedir a você que não deixe de dar seu like, não deixe de se inscrever, não deixe de compartilhar o vídeo, nos acompanhe aqui no YouTube, no Facebook e no Instagram. Não esqueça da promoção da caneca do Mandeboa. E galera, hoje é quinta-feira, aí eu quero saber o que o senhor vai fazer no sábado, 9 horas da manhã. Ai, Márcio, eu vou fazer uma oferendinha pro povo cigano. Não! Você não vai fazer nada pro povo cigano enquanto você não assistir o novo vídeo do Mandeboa, Santa Sara Kali, a grande padroeira do povo Roma. É sábado, é 9 horas da manhã e eu e Santa Sara Kali estaremos aqui esperando você. Até lá!